After you get what you want, you don't want it. If I gave you the moon, you'd grow tired of it soon. You're like... No quadro Gastronomia Alta, nós vamos conhecer o barman mais famoso do Brasil, o mestre Derivan. Tudo bem com você? Tudo bem, maravilhoso. Obrigado pela oportunidade de estar mostrando um drink para vocês aqui. Olha, inserido num contexto e uma das dos ícones mais famosos do mundo, que é Marilyn Monroe. Perfeito. Nós vamos descobrir neste bar, que é o mais exclusivo de São Paulo, e com o mestre Derivan, que aqui se serve o famoso... Whisky Sour. O Whisky Sour é uma dessas situações que é muito fácil. Quem vê o pecado mora ao lado, vai ver que é uma frase maravilhosa dela, que ela é questionada no café da manhã. E, olha, o que você gostaria no café da manhã? E aí era um sanduíche de pasta de amendoim e dois Whisky Sour. As a matter of fact, I had a peanut butter sandwich and two Whisky Sours. That sounds cool. I think I'll have a glass of that. A big tall one. Exemplo. A partir daí, o Whisky Sour virou um dos drinks mais famosos do mundo. Agora, uma coisa é certa. Nós estamos aqui num lugar que é um dos pontos mais exclusivos de São Paulo. Perfeito. O bar número. Número, perfeito. O que faz esse bar algo tão exclusivo, tão VIP da cidade? A concepção foi o seguinte. Foi fazer com que São Paulo tivesse um local onde se tivesse uma boa bebida, uma boa comida, associada a isso, a pessoas realmente de bom gosto, VIPs, pessoas que viajam muito, que estão acostumadas a um bom atendimento, a ter essa exclusividade. Então, eu diria que o número é para poucos. O Derivan aqui é responsável por servir grandes celebridades mundiais. Você podia citar algumas para a gente? Algumas, assim, muitas passam aqui de uma certa forma meio incógnita e a gente preserva isso. A parte do número é preservar a imagem e o que consome essas pessoas. Mas nos deram um prazer, uma grata satisfação de Você estar tá aqui. Já está acostumado, né? Bom, claro, o Bonovox esteve aqui com a sua banda, foi fechado a casa exclusivamente para ela. Qual é o drink que ele gosta? Não, na realidade ele toma suco de frutas. Ah, é? Não bebe nada? Não, ele é um ativista, é um homem que preza uma situação de sempre buscar ajudar o próximo de uma certa forma. E associado à imagem dele, como qualquer outra pessoa que vir aqui, ou que você me perguntar, eu sempre vou dizer que bebe suco de frutas. É um homem discreto, não, tá certo. Claro, é a mesma coisa, você perguntar, ele veio com quem esteve, eu não sei, não vi. Agora me conta, qual é a sua relação com a caipirinha? Eu sei que teve um destaque aí mundial nessa história primeiro, toda. A gente tem o seguinte, você ter uma ideia, a nível de caipirinha, e é bom que o público saiba bem disso, existem duas revistas fantásticas, que é a Impact e a International Drinks, elas elegeram como o terceiro drink mais lembrado e mais consumido no mundo a caipirinha. E ela está abaixo um pouco de Dry Martini Manhattan, que são bebidas centenárias. E você é um dos responsáveis por isso? Eu e uma equipe maravilhosa de barman que está aí no Brasil, divulgando, trabalhando pelo nosso drink. Eu venho aqui para mostrar o drink da Mary e eu não consigo não conversar com esse homem. É um poço de conhecimento. Agora eu quero saber como é que se prepara. Vamos para você fazer. Olha, primeiro, o drink é de origem americana. Então nós temos que usar um whisky americano. Certo? Então, ele é a base de uísque americano, nós usamos suco de limão fresco, açúcar, é feito na coqueteleira, preparado na coqueteleira, batido na coqueteleira, servido num copo on the rocks, decora-se com uma fatia de laranja e uma cereja, como vou mostrar agora para vocês. Então, primeiro, nós pegamos a coqueteleira, colocamos aqui umas 4, 5 pedras de gelo, desta forma, vamos encher esse copo já de gelo, para deixar já o copo ambientando, já gelando direitinho, 40 ml, basicamente uma dose de um bom uísque americano, tá? Em seguida, nós vamos pegar, vamos espremer meio limão médio, dessa forma. Em seguida, vamos acrescentar uma colher de açúcar e vamos misturar isso bem com o uso da coqueteleira, dessa forma. Agitamos bem. Quando você sentir que já gelou, agora nós servimos desta forma. Olha, isto. Uma cerejinha, assim, é o charme. E aqui está o Whisky Sour, imortalizado, preferido por Marilyn Monroe. Para vocês, o Whisky Sour. Posso provar? Por favor.
And I think of fairs that you must give a Sonic. Sobe o vestido. O clássico, a clássica cena do, né? Do metrô, né? Maravilha. Você estava me falando que o bar é, número é um bar exclusivo. Para as pessoas que estão nos assistindo e que queiram prestigiá-lo. Claro, você deve fazer uma reserva aqui. É, nós temos uma reserva que é feita no horário comercial. A partir das 10 horas até as 5h30, 6 horas da tarde, você pode ligar, fazer sua reserva. E eu espero que vocês tenham a possibilidade de estar aqui. E terão a oportunidade de conhecer esse ambiente bastante aconchegante. Maravilha. E bater um papo com o mestre Derivan. Muito obrigado. Olha, prazer em conhecê-lo. Muito obrigado por nos servir esse drink. Poxa, prazer é meu. Obrigado. Olha, eu acredito que aqui você deu a oportunidade não só para mim como barman, mas para todos os barman do mundo. Aprender um pouco mais sobre essa grande bebida. Derivan, muito obrigado, né? Bom, eu agradeço. Por atender a gente com tanto carinho. Você já foi na exposição que está acontecendo, da Mary? Não, mas agora vai me despertou. Que as fotos estão maravilhosas. Maravilhosas. Eu não canso de e ler o melhor os de tudo, dela, é sem Photoshop, hein? Sem Photoshop. Ela não precisava. Vamos voltar para a exposição que acontece na Cinemateca Brasileira. I wanna be loved by you. Diddly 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 dum, boop boop be doop.